gente, eu tô aqui e eu vim mostrar esses guarda-chuvas aqui, que eles abrem e fecham. Olha que cor bonita que eles têm. São coloridos. Tem dessa cor rosa. Tem essa cor muito bonitinha, que é azul. Azul. Então, gente, são 8 guarda-chuvas em miniatura. E eles são, tipo, muito baratos. Eu comprei no Marajó, quando eu fui pra viagem, e eram 8,25 centavos. Então tá muito barato. Gente, eu até postei uma foto com esse guarda-chuva aqui, com esse guarda-chuva no Instagram. Então vai lá e passa no meu Instagram. E se você não se inscreveu, se inscreva. Então, gente, esse vídeo já acabou. Gente, eu não tenho Facebook, tá? Então vai no meu Instagram, porque lá tem tudo da minha vida. Tchau, até o